Oi, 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 oi! Bem-vindos, meus amigos, mais uma vez no canal Milhão, este canal que fala de renda variável e que também fala de Oi BR3 e Oi BR4. Eu estou aqui na minha casa aproveitando esta dica ou recomendação de isolamento social e eu acabei fazendo um vídeo bem diferente hoje que eu quero falar a respeito de fatos relevantes de Oi BR3, Oi BR4, Oi SA. E também tive tempo para fazer uma análise técnica, uma análise gráfica. Eu já estou há 12 anos operando no mercado financeiro, operando o IBR3 e o IBR4, e eu aproveitei esse tempo para fazer um belo de um estudo técnico e um estudo gráfico. Vou aproveitar para pedir que vocês se inscrevam no canal Milhão pelo botão vermelho aí embaixo. Se tiver alguém da análise fundamentalista, se tiver alguém que se faz uso de análise gráfica, por favor, posta aí embaixo nos comentários a sua opinião a respeito do meu estudo sobre o IBR3 e o IBR4 que eu coloquei aqui do meio para o fim desse vídeo. Fica conosco então até o final, põe aí embaixo o seu like, põe aí o seu comentário, suas perspectivas para o IBR3 e o IBR4. Vamos começar então esse vídeo com fatos relevantes, os últimos fatos relevantes sobre o ISA, o IBR3 e o IBR4. Nessa semana aqui, no dia 16 de março de 2020, Oi SA veio a público para falar de seu caixa. O caixa da companhia fechou o mês de janeiro de 2020 negativo em 413 milhões de reais. Somando-se os últimos negócios de Oi SA, o caixa atual da companhia está na base de 3,7 bilhões de reais. Por dois motivos, meus amigos. Vocês se lembram dos últimos fatos de Oi SA, Oi BR3 e Oi BR4? O primeiro foi a venda de Unitel lá em Angola, a venda de Unitel dos 25% de share de Oi SA na Unitel de Angola. E o segundo motivo foi a emissão aprovada de debêntures simples no valor de 2,5 bilhões de reais. Vocês estão lembrados? No último vídeo do canal Milhão sobre Oi BR3, Oi BR4, Oi SA, nós pontuamos a respeito disso. O que está ocorrendo com Oi SA nos últimos tempos? Um maciço investimento em ampliação de banda larga, ampliação de suas redes de fibra ótica, 4G e 4.5G, e isso vem chamando bastante atenção de suas concorrentes, TIM e Vivo Telefônica. E é válido pontuar, sim, que o interesse na parcela de telefonia móvel de Oi SA por TIM e pela sua outra concorrente direta, Vivo Telefônica, foi veiculado recentemente nos maiores jornais brasileiros, nas maiores mídias brasileiras. Esta negociação poderá sim ocorrer e está dependendo da análise e da autorização do CAD, que é o Conselho de Administração de Defesa Econômica. Então, aguarda-se, neste momento, mês de março de 2020, a decisão a respeito da possibilidade de venda dessa parcela de Oi SA, dona de Oi BR3 e Oi BR4. E, como prometido, eu vou, a partir de agora, plotar aqui na tela um gráfico com um estudo bem interessante que eu fiz de Oi BR3. Oi BR4 não destoa de Oi BR3, então eu acabei considerando no meu estudo gráfico, meu estudo técnico, as ações Oi BR3. Ok? Vamos lá então, meus amigos do canal Milhão. O que que eu fiz aqui? Eu usei um site que eu gosto muito, que é o site dvfn.com, tá? Para analisar o IBR3. Então, o que vocês estão vendo aqui é o gráfico de preços em candle, tá? De IBR3 desde 2015. Então, é um gráfico de 5 anos para vocês entenderem a gravidade da situação que chegou os preços de IBR3. Por que que eu fiz um gráfico tão extenso assim? Porque eu quero mostrar para vocês dois pontos muito importantes nesse gráfico, fazendo uma análise técnica, uma análise gráfica deste gráfico de IBR3, tá? Primeiro ponto de suporte é esse suporte de 2016. Segundo ponto, mais importante ainda que o suporte de 2016, é o suporte do ano passado, que estão aqui, traçados em IBR3. Agora, eu quero traçar esse suporte
Vou fazer isso de uma maneira grosseira agora, porque a gente está num gráfico muito comprido, muito extenso, né? Um gráfico de 5 anos de OIBR3. O OIBR4 não é diferente disso, tá? Vou fazer bem grosseiro aqui. Isso. Perfeito? Ótimo. Vamos então dar um zoom de um ano em OIBR3. Agora nós temos condições no gráfico de um ano de traçar o suporte exato que foi rompido há dois pregões atrás, que, na minha opinião, não poderia ser rompido, que é o ponto de 71 centavos de OIBR3. Vamos continuar essa análise agora aqui, dando um zoom maior em OIBR3 para 3 meses. O que que eu quero aqui? Eu quero mostrar esse suporte que foi rompido essa semana aqui, mais precisamente no pregão de terça-feira, tá? Do dia 20 hoje, 17, né? Dia 17 de março de 2020. E eu quero traçar aqui, lembrando que hoje é dia 20 de março de 2020, por volta das 15 horas e 30 minutos, tá? Quero traçar aqui então, para vocês entenderem, uma figura complementar aqui, que é um canal de baixa no qual a OIBR3 está localizada atualmente, tá? No qual o preço de OIBR3 está localizado atualmente. Fazer um ajuste. Este é um canal de baixa que o IBR3 está respeitando bastante, tá? Agora, eu quero fazer o terceiro complemento desse estudo aqui, que eu quero plotar para vocês terem ideia da gravidade da coisa, o volume nesse gráfico de OIBR3. Percebam o seguinte: nós temos um suporte que não foi respeitado, um suporte histórico que não foi respeitado, muito importante por sinal, em OIBR3. Nós temos aqui um canal de baixa que está sendo respeitado já há muitos pregões, há 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pregões, tá? E nós temos aqui um volume que tem respeitado também, salvo aí dois pregões, é constante, se vocês perceberem. Tirando esta barra, esta coluna de volume de um dia, percebam o seguinte: o volume está praticamente constante. Não tem nada assim, não tem nenhuma tendência de volume que fale, que consiga distinguir que este aqui seria um ponto de inversão. Não existe, tá? Graficamente falando. Para fechar esse estudo aqui em OIBR3, eu quero complementar a minha colocação tirando o volume e usando aqui um indicador que eu preferencialmente gosto bastante, tá? Que é o índice de força relativa, o IFR. Percebam o seguinte: dia 20 de março de 2020, vocês podem perceber que o IBR3 está numa região de sobrevenda. Ou seja, esse preço aqui ele vai tender a subir somente quando a escola técnica diz que quando ele sair dessa zona de sobrevenda aqui. O que atualmente, nesse momento aqui no dia 20 de março, isso não está acontecendo, tá? Então são quatro variáveis que eu analisei para vocês aqui, quatro variáveis técnicas, tá? Eu sou um estudioso de análise técnica, de análise gráfica já há 12 anos, tá? Só para pontuar para vocês. Então, é muito crítica a situação de OIBR3. Eu estou fazendo esse vídeo aqui no dia 20 de março de 2020, mais precisamente às 15 horas e 40 minutos, ou seja, próximo ao encerramento do pregão de dia 20 de março. E o que está ocorrendo atualmente com o IBR3? Neste momento aqui, as ações do IBR3 estão sendo negociadas a 48 centavos, praticamente uma opção de compra, como um amigo analista de valores imobiliários me falou nessa semana aqui. O valor para se investir em OIBR3 e OIBR4 está tão baixo, claro que ressalvando aí se não houver agrupamento de ações, que tem muita gente de mercado aí apostando neste fato.
Muitos analistas estão entendendo o IBR3 e o IBR4 como uma bela opção de compra para quem tem dinheiro. Não sei se este é o melhor momento de comprar ações da Oi, BR3 e Oi, BR4 em função do estudo gráfico e estudo técnico que eu acabei de mostrar para vocês. Se vocês gostam do assunto análise fundamentalista e análise técnica, análise gráfica, posta aí embaixo nos comentários as suas percepções, se você concorda ou discorda do estudo que eu apresentei. Um estudo pessoal que eu fiz questão de aproveitar aí esse momento de quarentena, esse momento de isolamento social que as autoridades estão recomendando aos brasileiros, eu acabei tendo tempo para fazer esse belo estudo gráfico aí. Concorda, discorda? Posta aí embaixo nos comentários então e continue conosco no canal Milhão. Aproveite, se inscreva aí, dê o seu like, faça o seu comentário e estamos juntos, meus amigos, nessa perspectiva aí de melhora, de saúde, fim dessa história de coronavírus e retomada do nosso mercado de renda variável, do nosso mercado financeiro, com as melhores intenções então. Até a próxima aí, meus amigos. Tchau!